bacana voltar para casa pelo sítio do Vida-Pau, foi meu primeiro trabalho aqui na casa, na verdade, em 81. Pois é, bom fim da casa torta. E o próprio padre vai falar de sua primeira passagem pelo sítio. Foi o circo de cavalinhos. Meu personagem era o Bryce, que era um menino que vivia fugindo pelo sítio. E o sítio do Pica-Pau Amarelo é um trabalho muito gostoso.